Tá sem aliança. Aí eu encontrei esse matinho e eu vou pedir ele em casamento. Eu me uno a você. Eu me uno a você com amor, respeito, gratidão, carinho. Estamos chegando nesse momento na loja favorita da minha vida. Presente agora, você tá escolhendo, vai? Aí, ó, sai R$29, tá barato.
Você já desistiu já? Não desisti não, né? Porque você merece um que eu fique bonito. Ah, oh, meu Deus, não seja bonito. Me ajuda aqui. A gente tá esperando pra ver se tem tamanho do vaguinho. O dele é 44, é muito difícil de achar as coisas. Toda vez que a gente vai no lugar e ele gosta muito de um sapato, nunca tem o tamanho dele. A gente conseguiu se perder dentro do estacionamento. Gente, parece que o filme se derrubou. Você sempre tenta sair do lugar e não consegue.